E, ó, mais uma vez aqui, elogiando o Marcelo Paz, que a gente vai falar agora, que o Fortaleza comunicou no último sábado o rompimento de toda e qualquer relação do clube com a torcida Irmandade Tricolor, antes Jovem Garra Tricolor, e a Torcida Unida do Fortaleza, antes Torcida Uniformizada do Fortaleza, TUF, né, como é conhecida. A decisão corajosa do Marcelo Paz, mais uma vez esse cara dando um baita exemplo de gestão. Ele que tirou o Fortaleza da Série C, colocou o Fortaleza na Libertadores, agora leva o Fortaleza para uma semifinal de Sul-Americana. Vem fazendo belas... Transformou em SAF. Vem fazendo belas campanhas no Campeonato Brasileiro. Conquistou Copa do Nordeste adoidado, conquistou Cearenses adoidado, foi campeão da Série B do Brasileirão com Fortaleza. E a decisão veio por causa daquela palhaçada, daquela violência, episódios de violência que aconteceram duas vezes. Eu estava no estádio. Aconteceram antes do jogo e no intervalo do jogo na Neoquímica Arena, pancadaria. E depois, quando foi ter uma reunião para selar a paz dessas duas organizadas do Fortaleza, houve uma emboscada de uma delas para pegar integrantes da outra que estavam saindo dessa reunião. Então, o Marcelo Paz fez esse rompimento e, no que depender do Fortaleza, né, trechos da nota oficial do Fortaleza. No que depender do Fortaleza Esporte Clube, os integrantes das torcidas organizadas identificados nos episódios de violência serão banidos e não poderão mais frequentar jogos do Fortaleza. Contamos com o apoio do poder público para a efetivação do banimento e estamos dispostos a auxiliar na identificação dos criminosos, bem como a ceder quaisquer imagens que colaborem com o processo. Como consequência dessa medida, estão suspensas as vendas de ingressos nas sedes das agremiações TUF e JGT, o licenciamento de produtos e quaisquer apoios logísticos ou estruturais para as referidas denominações de torcedores. Caso seja associado ao Fortaleza Esporte Clube, o criminoso identificado será sumariamente expulso do quadro de sócios. O clube também entrará com as medidas judiciais cabíveis para proibir a utilização da marca Fortaleza Esporte Clube por parte das torcidas TUF e JGT. Essas torcidas não mais poderão fazer uso de símbolos oficiais do clube sob pena de multa e das devidas sanções legais. Cara, ó, a gente tem que dar os parabéns pra esse cara, porque é difícil ter coragem pra bater de frente com a organizada. Muitas vezes a gente sabe, como foi dito na nota, que tem criminosos ali. O Marcelo Paz sabe que ele pode atrair ódio de pessoas muitas vezes perigosas e é um exemplo pra todo mundo. Vanderlei Nogueira, Mauro, o Flávio, todo mundo tem que falar sobre isso. É um exemplo porque ele vai mostrar que se o clube de futebol quiser auxiliar no combate à criminalidade das organizadas, ele consegue. Porque você vê, ele já pediu ajuda das autoridades públicas e ele vai vetar tudo. Ele vai ajudar na identificação. Você nunca vê clube ajudando em identificação, clube dando nomes de criminosos para autoridades públicas, porque todo mundo sabe quem é todo mundo ali. Todo mundo. E aí é o Marcelo Paz um exemplo super corajoso, né, Vanderlei Nogueira? Bom, eu acho que, em primeiro lugar, eu acho que ele deixou muito claro aí que a decisão envolve torcidas organizadas. Ele não está falando dos torcedores do Fortaleza, os demais torcedores do Fortaleza. Pronto. É que seguramente formam a maioria da torcida do Fortaleza. Com relação às duas entidades que arranjaram confusão aí, a rota de colisão já vem há algum tempo. E ele e os dirigentes do Fortaleza alertando que isso poderia acontecer. Num momento, se a gota transbordar, se eu fizesse o copo transbordar, ele poderia tomar uma atitude dura. E eu não lembro de nenhum outro clube brasileiro ter feito uma nota com esse peso. Sinceramente, não lembro. Quando um time não vai bem, o time faz muita lambança, o que que provoca? Arranha a imagem de torcidas organizadas? Não. Provoca uma grande decepção. É isso que um clube que só faz lambança, provoca em torcedores organizados e nos outros também, mas estamos falando sobre torcidas organizadas. Grande decepção, desamor, essa coisa toda. Quando é o inverso, ela efetivamente arranha a imagem da instituição. Porque ele deixou claro aqui na nota que eles usam instrumentos que são do clube, que são os escudos, enfim, tudo aquilo que pode faturar essa organizada usando a marca do clube. Ele acha que esse tipo de comportamento arranha a imagem da instituição, do produto, que ele tem obrigação de preservar. Eu concordo com isso que ele falou. Acho que isso, num determinado momento, vai mudar, desde que eles também mudem a maneira de agir. Eu acho que ele ficou decepcionado com aquilo que aconteceu em São Paulo. Aliás, todo mundo abordou isso. Foi ridículo o que essa turma fez aqui em São Paulo. E essa emboscada que você citou aconteceu, as imagens correram o país. Eles estavam saindo de uma reunião e, de uma hora para outra, parecia um formigueiro. Um formigueiro e o bicho pegou. Quer dizer, não tem acordo. Acaba de sair de uma reunião para tentar colocar a casa em ordem e do lado de fora o bicho pega. Claramente uma emboscada preparada e para agredir, uns agredirem os outros. Eu concordo com ele. Mauro. Se der certo, né, Mauro? É um exemplo para tudo que a gente acho que isso não é novidade, né? Os caras estão brigando lá no Ceará há um tempão. Já brigaram no Clássico Rei lá contra o Ceará. Aí quando teve agora a repercussão maior que foi em São Paulo, tomou essa decisão. Por que não tomou antes também? Porque isso não é novidade, gente. Estão brigando um tempão. São duas torcidas que brigam pelo espaço no Castelão, quem bota a faixa onde, e ficam aí se enfrentando. Isso mostra também que a torcida única não serve para porcaria nenhuma, né? Porque já teve briga de torcidas do Flamengo, do Corinthians, do Botafogo tem, do Palmeiras já teve. Tem vários clubes que já tiveram brigas entre torcidas do próprio clube. Na Argentina, o couro come também com a torcida única entre grupos que querem dominar as barras. A questão é um caso de polícia, muito mais do que um caso esportivo. Agora, não precisava chegar a tanto. Ele poderia ter feito isso, na minha opinião, há mais tempo, porque eles estão brigando há muito tempo. Agora foi em São Paulo, com uma repercussão maior, transmissão pela TV aberta, mostrando uma semifinal. Aí, agora, opa, agora chegou no limite. Mas eu acho que esse limite já foi atingido há muito tempo. Acho que ele demorou a tomar uma decisão com relação a isso, na minha opinião. Mas nenhum clube toma, né, Mauro? Não, eu acho que ele demorou, mas já é um exemplo que ele tomou. Os outros não tomam, é problema dos outros. Agora, os outros também, quem é que está com as duas torcidas brigando ali o tempo todo ali e apoia as torcidas? Tem algum caso? Pô, no Flamengo já aconteceu várias vezes. A diretoria do Flamengo não apoia as torcidas. Mas não rompe desse jeito. A diretoria do Flamengo... Porque ele está falando que ele vai denunciar, não, vai dar as imagens, a diretoria do Flamengo não tem nenhuma relação com as torcidas. Nenhuma, nenhuma. Zero. Hoje, nenhuma. Landinho, tudo, não recebe os caras, não conversa, não tem nada com ele. Hoje, mas o Marcos Braz já teve. Não, o Marcos Braz já teve. Bastante, no passado, mas a diretoria hoje do Flamengo não tem nenhum envolvimento. Isso é uma constatação. Eles até reclamam muitas vezes que o clube não apoia. Por exemplo, quando teve o jogo de Montevidéu, né? Eles alegavam que o Palmeiras ajudava as torcidas do Palmeiras, os torcedores do Flamengo, e que eles não receberam nada, ajuda para onde, para nada, tiveram que se virar sozinhos e se organizar para poder fazer a viagem. Então, assim, aí depende do que acontece. Agora, eu acho que ele poderia ter tomado a medida, ela é obviamente correta, mas poderia ter feito há mais tempo. Há mais tempo, entendeu? Agora, vai fazer o quê? Não vai adiantar. Você vai prender um ou outro, os caras vão continuar indo. Isso é um caso que a polícia que tem que resolver. Porque o clube não tem poder de polícia. Então fica uma coisa meio pirotécnica. Rompemos, ok, mas e aí? Vai fazer o quê? Ah, vou dizer quem foi. Cara, as câmeras estão lá. Não precisa o Marcelo Paz falar quem foi. Cabe à polícia pegar os vídeos, identificar os elementos e tomar as medidas cabíveis. Agora, o clube pode tentar impedir a entrada, expulsar do quadro de associados se o cara for sócio, mas muitas vezes o cara nem sócio é. Hoje, a coisa chegou num ponto que tem caras que brigam na rua, fora do jogo, que não vão nem ao jogo, porque não tem ingresso, que o ingresso é caro, não consegue comprar. Como é que foi aquela confusão? São quadrilhas, né? São gangues. Como é que foi o ataque ao ônibus dos corintianos que voltavam no jogo lá em São Bernardo, feito por torcedores do Palmeiras? Foi na estrada, no caminho, não tinha nada a ver com o jogo. O Palmeiras jogou mais cedo, terminou o jogo, foram lá pegar os caras que atacaram aquele ônibus. As coisas acontecem em vários lugares. E lá no Nordeste acontece direto. Direto. Essas duas torcidas estão brigando há muito tempo. Eu acho que assim, é saudável, ok, mas poderia ter feito isso antes. E outra coisa que eu acho que faltou, me parece que faltou, não tenho essa informação. Será que a polícia que fez a segurança no estádio do Corinthians não sabia que essas duas torcidas são rivais? Porque estava muito livre para eles brigarem. Eles têm que tomar alguns cuidados. Até porque o torcedor comum do Fortaleza que foi ao jogo tem nada a ver com isso. Aí você tem 40 caras de cada lado querendo sair na mão. E os outros 2.000 que estavam ali, 3.000, sei lá quantos estavam ali, que não tem nada a ver com a história. Eu acho que tem esse aspecto também. Tem que ter... Cara, esse caso, se é um caso de gangues, se é um caso de violência, tem que ter inteligência policial, tem que ter acompanhamento, tem que ter uma série de questões. Não adianta só a gente ficar aqui falando óbvio. Ah, que os caras brigam, a gente sabe, pô. Mas e aí? Vai fazer o quê para evitar? Aqui em São Paulo... Mas essa coragem de dirigentes, eu acho que ajuda. Você vê a Leila agora batendo os frentes. A Leila apoiava a Mancha Verde, ela patrocinava as escolas de samba. Mas agora tá batendo os frentes. Mas ela apoiava, ela patrocinava as escolas de samba. Quem nunca apoiou a Mancha Verde foi o Paulo Nobre. Então, mas Paulo Nobre nunca teve relação com a torcida. Não pode ser positivo pro futebol, presidente do Palmeiras... De não ceder... Ela era patrocinadora... Eu tô contando algum segredo? Não, ela era patrocinadora da escola de samba. Então ela tinha lá uma proximidade. Depois eles romperam. Então, assim, eu não entendo isso também. Se você é contra, você é contra. Se você não quer se associar, você não quer se associar nunca. É como eu vejo. Eu não gosto muito de ficar elogiando dirigente por tomar atitudes óbvias, não. Desculpa. Não gosto. Mas é óbvia, Mauro, mas é corajosa. É corajosa, porque você mexe com gente perigosa. Mas o que ele está fazendo? Ele está dizendo que rompeu. Rompeu, e aí? E aí? Ele está dizendo que rompeu. Ó, ele vai prejudicar esses torcedores como? Não vai poder usar a marca do Fortaleza, que eles usam. Não vão poder entrar em jogo. Mas como é que vai impedir usar a marca do Fortaleza? Ué, azul, vermelho e branco. Não, mas eu digo... As camisas têm os símbolos das torcidas hoje, Thiago. Eles têm os seus próprios símbolos. Eles têm vida própria, cara. Isso é bobagem. Isso é... Agora, esse negócio de identificação, de bania de jogos... Então, mas quem tem que... Isso pode ser feito ou não? Não tem poder de polícia. Quem tem que fazer isso é a polícia do Ceará, a polícia de São Paulo, onde foi a briga. Não adianta, o clube não tem poder de polícia. Não adianta ele discursar e falar, não adianta. Agora, por que não fez antes? É isso que eu questiono. Os caras estão brigando há um tempão, precisou ter uma repercussão internacional num jogo transmitido para toda a América do Sul, que é feio para o Fortaleza, evidentemente, para ter esse posicionamento. Por que não teve antes? Eu procurei a lei aqui pensando, mas, pô, ok, feio, mas por que não fez antes? Não é novidade. Fosse uma coisa inédita, essas duas torcidas, Jovem Garra Tricolor e Torcida Uniformizada, TUF, do Fortaleza, saem na porrada toda hora, todo jogo quase, cara. A gente vê na rede social, é frequente. Fora as brigas que eles, nas quais se envolvem com aliados. Você sabia que tem uma torcida do Botafogo, que é aliada do Corinthians, e uma outra torcida briga com ela, é aliada do Palmeiras? É isso. Então, aí quando o Botafogo joga contra o Corinthians, essa torcida que é aliada da Gaviões, que é Fúria Jovem, ela vai para o jogo junto, todo mundo amigo. Mas a torcida do Botafogo não, porque ela é aliada do pessoal do Palmeiras. Acho que da Mancha mesmo. Então, tem tudo isso aí. No domingo, aprenderam lá artefatos, né? Na torcida do Vasco, que estava onde? Estava junto com a torcida do Palmeiras, para ir para Santos. E aí a polícia não deixou viajar. Já é a segunda vez que acontece. A polícia não deixou também os torcedores do Cruzeiro chegarem ao Allianz Parque para o jogo com o Palmeiras. No ano passado, houve uma briga na estrada e até uma das lideranças da torcida do Palmeiras... presidente da torcida, me parece, teve um vídeo aí que circulou, apanhando ali, todo machucado, aquele vídeo se viralizou, uma imagem horrível e tudo mais. Então sabe-se que sempre tem uma tendência de uma vingança. Então, assim, você vê que a polícia se antecipou. Antes que acontecesse alguma coisa, interceptou, teria encontrado ali artefatos, né, que não deveriam estar no ônibus e tomou a medida. Vocês não vão. Não vão por isso aqui, vocês não vão. E não deixaram ir. Quer dizer, é uma medida radical, mas talvez seja necessária uma medida preventiva, desde que você confirme que aqueles torcedores estão ali com o intuito específico de se enfrentar com os seus rivais. Isso eu vejo como uma ação que faz sentido. Então, acho que a prevenção e antecipação deve existir. Eu acho que o Marcelo é um ótimo dirigente, cansamos de elogiar aqui, mas o rompimento, a manifestação contra essas torcidas poderia ter sido feito antes. Se ele fizesse isso antes, gritasse antes do jogo, olha, eu tenho duas torcidas aqui que saem na porrada. E a gente vai para um jogo importante. Alô, Polícia de São Paulo, publicamente, eu já procurava a polícia, olha... O clube já está colocando todas as informações que tem aqui antes que aconteça alguma bobagem em São Paulo. Seria melhor, porque não é novidade. Eu sei como é que ele não sabe. Ô, Mauro, todo mundo sabe. Eu concordo que não é novidade. Mas vamos lá, o Corinthians. Recentemente invadiram um motel, bateram num jogador, tipo coisa de bandido. Eu sei, mas o Corinthians não teve um dirigente para aparecer e falar, ó, tô rompido. Falaram que iam refletir, que iam refletir sobre a relação com a organizada. O que eu digo é que eu elogio a coragem do Marcelo Paz. Veja bem, o fato... Eu sei que pode ter demorado. O fato de outros mas ele foi corajoso, ele tá mexendo com bandido. O fato de outros se omitirem ou de compactuarem com algo que a gente não considera correto, não me motiva a rasgar elogios, é só isso. Mas me faz, eu sei que pode me motivar, mas me faz valorizar. A medida é correta, mas eu acho um pouco tardia. Eu acho que o Marcelo deveria pensar no seguinte, por que eu não falei antes? Eu poderia ter talvez evitado aquilo, presidente do clube, porque não é novidade. Quando começou a porradaria na arquibancada lá, na torcida do Fortaleza, eu não fiquei nem um pouco surpreso. Eu olhei e falei assim, Jovem Garra e torcida uniformizada, estão brigando. Ah, Novidade pra quem? Pra ninguém. Sim, isso todo mundo que conhece muito. Minimamente esse Flamengo, universo. As torcidas do Vasco, a Ira Jovem com a Força Jovem já brigaram muito. Eu, inclusive, já vi brigas feias em São Januário, no Maracanã, do Flamengo também. Agora, é o que eu falo, eu sei que demora, mas se todo dirigente começar a ter a coragem de expor dessa forma e romper, pode ser que ajude a melhorar um problema que nunca melhora. É isso que eu tô dizendo. Sim, sim, sim. Sim. Né? Eu não discordo disso. Eu vou repetir a minha frase. Eu não me motivo a rasgar elogios. Uhum. Eu acho que a medida é correta, é elogiável, mas acho que poderia ser melhor. E o melhor teria sido antes. O Marcelo Paz é um cara inteligente, ele conhece o métier, sabe que torcidas são essas. Se tivesse... Eu posso estar cometendo até um erro aqui. De repente até ele avisou antes. Mas poderia ter gritado antes, sabe? Publicamente, olha... Chamava as duas torcidas, olha, o negócio é o seguinte, vocês não vão fazer, vou falar português, não vão fazer merda lá em São Paulo não, tá? É o Fortaleza, é um momento importante do clube, vocês não vão me arrumar problema. Pela última vez. E comunicar, olha, comuniquei as lideranças das duas torcidas, não quero confusão lá. Se tiver confusão, e já avisava a polícia de São Paulo, eu tenho esse problema aqui. Essa torcida não se dão. A gente tem que tomar alguma medida que eu não quero que o meu clube protagonize um papelão num jogo visto por todo o continente, que é um jogo internacional, gente. Então, é isso que eu quero dizer. Ele poderia ter feito antes. Teria sido melhor para o Fortaleza, que não é legal, claro que não é legal. O Fortaleza é um clube que só nesses últimos anos começa a ser conhecido do torcedor da América do Sul. Porque era um clube restrito, você falou agora, estava na Série C até pouco tempo atrás. Então, esse é um momento muito relevante para o clube. Hoje, quando você vai na Argentina, ou vai no Chile, ou vai no Paraguai, ou vai no Uruguai, as pessoas sabem que existe o Fortaleza. Desculpe. É a potência do futebol nordestino hoje. Há 10 anos, não, 8 anos, sei lá, que o Fortaleza não sabe nem que time é. Agora sabe. Como a gente não sabia que era Defesa e Justiça, não sabia, muita gente não sabia que era o Talheres de Córdoba. Ele que é muito organizado. Pois é, esses times estão aparecendo. O Fortaleza é uma versão brasileira de um time emergente. Aí quando acontece isso aí que a gente está vendo, isso é péssimo para o clube. Então, eu não estou criticando o Marcelo Paz, eu só acho que poderia ser antes. E o fato de outros serem coniventes ou omissos, para mim, não muda nada. Porque esses não merecem elogio nenhum, só merecem crítica. Né? E também não acho que, assim, o dirigente tal não fala com a torcida, outra hora falava, agora fala. É o caso, você falou, o Marcos Braz já fez até caminhada, lá quando ele era candidato, junto com a torcida organizada. Até caminhada já fez, assim, na linha de frente. Entender, né? Tem vídeo na internet. Agora, a verdade seja dita, o presidente do Flamengo, ele de fato, ele mantém a distância. Não sei, amanhã pode ser por uma questão eleitoral, aí, ano que vem tem eleição, se aproxime, a gente nunca sabe o que vai de fato acontecer. Mas eu acho que, assim, essa discussão tem que ser mais profunda. Eu acho que a prevenção é melhor do que a ação quando a porta já está arrombada e o vexame já está feito aí. Sabe, você falou muita coisa e num ponto você abordou que um dos dirigentes num combate aí foi espancado, né? Deu uma confusão, porque era um dos dirigentes da torcida e foi espancado. Sabe o que foi a reação depois disso? Agora vai ter guerra, morte de um lado, morte do outro. E aí o espancado deu uma entrevista dizendo assim, não vai acontecer nada, sabe por quê? Foi na moral, foi na mão. Eles tiveram a hombridade de nos agredir, mas usaram só as mãos. Foi isso que ele foi dito. Veja o grau da encrenca. Quer dizer, são realmente pelotões de combate que eles estão preparados para isso. Menos para torcer e menos para entrar em combate, porque eles acham essa grande curtição. Só quis fazer essa ressalva para dizer que, puxa, você vai esperar o quê, né? Então, espera exatamente isso. Não vai ter reação, vamos numa boa... É porque poderiam tê-lo matado ali. Exatamente. Se não o fizeram, nem o deixaram na cadeira de roda. Ele apanhou, mas saiu vivo e ficou bom. Agora, esse é um problema mundial. Eu acho que esse é um problema não é do Brasil, é um problema da raça humana. É isso aí. No final de semana, o principal clássico da Holanda é a Ajax e Feyenoord, né? Não é nem o PSV, é o Feyenoord. Roterdã e Amsterdã. O jogo é Amsterdã, campo do Ajax, o Feyenoord meteu 3-0. O jogo não acabou. O jogo foi interrompido. A torcida do Ajax quebrou o pau no estádio. Holanda, né? Tacou fogo. Holanda. Todo mundo lá fala pelo menos 2 idiomas, lá não tem analfabetismo, tem criança na rua, tem escola, tem emprego, né? É um país super estruturado, primeiríssimo mundo. Europa, perto da Alemanha ali, pega um trem, você está na Alemanha, é uma beleza, né? Legal, Amsterdã bonito, né? Aqueles canais. E os caras saíram na porrada, cara, pararam com o jogo. Então não tem esse negócio, isso é a natureza humana, o bicho humano é um bicho complicado. Então acho que é importante entender isso, não é só aqui no Brasil não. Isso tem que ser estudado e trabalhado e eu acho que a prevenção é o melhor, mas enfim.